Estamos no ar. Olá, boa noite a todos vocês que nos acompanham. Hoje nós vamos discutir a tradição do ensaio britânico e se o ensaio é um gênero filosófico ou um gênero literário, dando continuidade à nossa série de webinars, de webinars questões de literaturas de língua inglesa. Que ocorre, como vocês sabem, na última quinta-feira do mês. Bom, o ensaio sempre teve um lugar elusivo nos estudos de literatura de língua inglesa. Basta olhar a seminal obra daquele que é considerado o primeiro professor de literatura inglesa numa universidade britânica, o escocês Hugh Blair. Qual o nome dessa obra? As monumentais Lectures on Rhetoric and Belletre, ministradas por 24 anos na Universidade de Edimburgo e compiladas em livro em 1783. Se nós olharmos os Lectures on Rhetoric and Belletre, veremos que, de um lado, Blair toma diversos ensaístas do século XVIII como os melhores guias para o burilar estilístico de seus alunos e leitores. Dedica nada menos do que 4 aulas para promover o que chama de um exame crítico, a critical examination de ensaios de Joseph Addison para The Spectator. De outro lado, Blair não dedica uma aula sequer para discutir os elementos constitutivos do gênero ensaio, como o faz com a poesia pastoral, a comédia e a epopeia. Na mesma linha, podemos dizer que os textos fundamentais para a constituição nos Estados Unidos dos Liberal Arts Colleges e na Inglaterra dos cursos universitários de inglês são, eles mesmos, ensaios. Refiro-me, respectivamente, ao The American Scholar, de Ralph Waldo Emerson, e os ensaios que compõem Culture and Anarchy, de Matthew Arnold. No entanto, se dermos uma olhada rapidinha, basta dar uma googada aí para vocês verem, no fluxograma de cursos obrigatórios no bacharelado em inglês, na Universidade de Oxford, onde o próprio Matthew Arnold lecionou no século XIX, não há nenhum curso focado exclusivamente no ensaio. Aliás, eu posso arriscar que também não tem na FRJ, nem na Universidade de São Paulo. Por quê? Na tradição britânica, o ensaio seria considerado um gênero literário ou filosófico? Alguns dos ensaios centrais na tradição filosófica britânica, como An Essay on Human Concerning Human Understanding, de John Locke, e An Essay on Philosophical Method, de R.J. Collingwood, se apresentam sob a designação genérica de ensaio, a despeito das inegáveis e intransponíveis diferenças na estrutura de cada um desses textos. Da perspectiva da filosofia, qual o lugar do ensaio entre gêneros filosóficos como o tratado e o diálogo? Em discussões sobre o ensaio, onde e como se encaixam conceitos chaves dos estudos literários como ficção e autoria e da filosofia como demonstração e argumento? Bom, para discutir todas essas questões, conto com a presença de Alexandre Soares Carneiro, professor do Instituto de Estudos da Linguagem da Unicamp, do Daniel Lago Monteiro, meu grande amigo, pesquisador da FAPESP, junto ao Departamento de Teoria e História da Literatura, também na Unicamp, e meu grande amigo também, Luiz Fernandes dos Santos Nascimento, professor do Departamento de Filosofia e Metodologia da Ciência na UFSCar. Eu sou Thiago Kass e gostaria de dar as boas-vindas a Solange Carvalho, ao John Milton e ao Fábio do Lapel, que estão aqui comigo para auxiliar a condução desse debate. Eu também gostaria de saudar todos vocês que nos assistem pelo YouTube. A gente fez uma inversão da ordem aqui do cartaz, e eu gostaria de chamar para começar, então, o Luiz Fernandes dos Santos Nascimento para começar a discussão. Thiago, só uma coisa, eu recebi o arquivo do Alexandre, se o Alexandre topar, a gente pode começar pelo Alexandre, eu faço, então, a apresentação do PowerPoint dele. Tudo bem, Alexandre? Maravilha. Bem, Alexandre, então, Alexandre, então vamos manter a ordem alfabética original e conseguimos contornar o problema técnico. Eu convido, então, você, Alexandre. Por favor. Ixi, o Alexandre, houve um problema técnico. Ah, aqui. Mas o Alexandre caiu. Ah.
Então, vamos fazer o seguinte, vamos chamar o Luiz para começar e depois o Alexandre volta, tá bom? Luiz, então, problemas técnicos do período online, acho que já estamos todos acostumados. Por favor, Luiz, depois o Alexandre volta. Obrigado. Vocês me ouvem bem? Ok. E vem também. Eu gostaria de começar por agradecer ao convite, né, feito pelo Daniel e o Thiago, que são dois grandes amigos, né, para participar dessa conversa. É uma ocasião muito feliz poder reencontrar o professor John Milton, conhecer um pouco melhor a Solange, que eu já vi participando de alguns debates anteriores dessa mesma webinar. Eu tentei focar um pouco na questão da filosofia, né, para que se pudesse suscitar um tipo de questão desse lugar de pouca definição em que o ensaio transita no século XVIII, sobretudo, né? Então, na verdade, eu preciso dizer que, como o Thiago, eu escrevo, né? Eu não consigo falar de improviso, embora a escrita seja um pouco improvisada, mas talvez fique um pouco chato, eu peço desculpas por isso, e eu vou lendo e tentando comentar. Então, como estava dizendo, na verdade, o que eu tenho para oferecer como contribuição para essa conversa, né, são algumas linhas discursivas e escritas às pressas, né, e que buscam, se eu tiver êxito, suscitar algumas ideias sobre a relação entre filosofia e ensaio, algo sobre o qual eu não estou ainda muito certo o que eu vou apresentar, né, se é que a gente pode estar certo de alguma coisa, mas é sobre o qual eu vou arriscar uma primeira formulação aqui, ainda que muito incipiente. Muito bem, coube à edição brasileira dos Ensaios Morais, Políticos e Literários, né, assim que eles aparecem no original inglês, né, de David Hume, destacar, já no título do volume, publicado pela editora Iluminuras, de São Paulo, né, destacar um dos ensaios que fazem parte da coleção que, por anos, o pensador escocês lançou a partir da década de 1740. O ensaio em questão apresenta-se, desde o seu título, né, como uma espécie de meta-ensaio. Né? O título é Of Essay Writing, né, que os tradutores brasileiros verteram por Da Arte de Escrever Ensaio. O volume da Iluminuras, traduzido e editado por Márcio Suzuki e Pedro Paulo Pimenta, ambos professores de filosofia da Universidade de São Paulo, também traz um excelente pós-fácil feito pelo Márcio Suzuki, que, até onde eu sei, né, está entre as melhores coisas que se escreveu sobre o tema em Hume. Bom, contingências da vida, esse topos tão ensaístico, né, me privaram do meu exemplar. Questão da pandemia, eu estou sem o meu exemplar. Felizmente, eu tenho uma primeira prova dessa tradução, né, que eles fizeram me passar, né, ainda em sulfite, né, mas nela falta justamente o prefácio do Márcio Suzuki. Então, sem poder recorrer à letra do Márcio, e depositando minhas esperanças na minha memória, eu espero não contradizer ao espírito que reina nesse texto escrito pelo Márcio, né, que vai estar em questão, de alguma maneira. Bom, quando Hume acrescenta a segunda edição de seus ensaios, né, essa edição de 1742, a primeira é de 2 anos antes, né, quando ele acrescenta o Of Essay Writing, né, da arte de escrever um ensaio, o gênero há muito já havia sido incorporado à reflexão filosófica de língua inglesa, né. Em 1597, como se sabe, o Francis Bacon lança os ensaios, os seus ensaios, né, 2 anos depois da última edição do célebre livro de Montaigne.
O Bacon ainda faria acréscimo ao seu volume em edições de 1612 e 1625. Como se sabe, o pensador britânico torna-se conhecido, sobretudo, por uma obra de 1620, O Novo Órgano. Sinal da relevância desse texto, a importância que a ele dão os enciclopedistas franceses, né? E tornou-se famoso o recurso que faz desse texto, do Bacon, né? O D'Alembert, ao pensar o conhecimento e a ciência no discurso preliminar que escreve para o primeiro tomo da enciclopédia. No interior do grande dicionário, que é a enciclopédia, podemos ver, por exemplo, o verbete baconismo, né? Escrito por Jean Pestre. Nesse verbete, o Bacon é pintado como alguém que já percebe, em seus anos de estudos em Cambridge, a vacuidade e os absurdos do jargão da filosofia escolástica, né? E de sua leitura de Aristóteles. O jovem estudante mostraria-se como alguém que nutre ódio pelas noções de formas substanciais e de ideias inatas. Todas as noções que a lógica e a física dos escolásticos oferecem são ridículas. Tais são as noções de substância, de qualidade, etc., né? Diz-nos o verbete da enciclopédia. Bacon é aqui visto como aquele que não aceita axiomas e fórmulas gerais sem que se observe o caminho que leva a eles, único meio de provar sua coerência e veracidade. Esse caminho, que antes tem de ir das particularidades à generalidade, é a experiência. A filosofia experimental moderna, da qual Bacon goza, né, do título de pai, tem de ir passo a passo, método que pode desagradar aos homens que querem logo chegar às observações gerais, diz o verbete da enciclopédia. A experiência será a tocha que nos guiará nas obscuras vias da verdade, escreve ainda o verbete, comentando o Bacon. Aceitar a experiência é, acrescenta-se, aceitar que os conhecimentos provêm dos sentidos e que, por isso, não partem de verdades pré-estabelecidas. Ao folhearmos o novo órgão, vemos que o tipo de escrita ali adotado parece se adequar completamente. Vemos ali, sendo escritos, apresentados, aforismos que vão ponto a ponto, partindo da capacidade que o homem tem de interpretar e observar os fenômenos naturais, tecendo uma argumentação que, sem deixar de criticar os procedimentos escolásticos que o antecedeu, né, esse livro, se apresenta como um método experimental. Mas, como já dissemos, Bacon não é só o autor do novo órgão, o é também dos ensaios. Neles, também podemos encontrar a mesma preocupação com a experiência. Mas agora, o objeto parece ter sido deslocado em relação ao novo órgão, né? Se antes tínhamos a relação do homem que interpreta e conhece a natureza, agora o foco está no próprio homem e nas suas relações morais e sociais, né? Como não, também não deixa de notar o Jean Pestre no referido verbete da enciclopédia, diz ele sobre o Bacon. Seus ensaios morais são muito estimados, mas são feitos antes para instruir que para agradar, um espírito fácil, um juízo são, o filósofo sensato. Foram um dos frutos do retiro, a gente pode pensar também que traduzir essa palavra por aposentadoria, né? Retreta, foram o retiro de um homem que havia abandonado o mundo. Final de citação. Então, sem deixar de sofrer com os reveses da vida pública, como atesta a sua biografia, Bacon não deixou de ser um observador das peculiaridades, virtudes, vícios
e formas sociais, né, como religião, amizade, conversa, estudo, etc., né, que dão título aos ensaios. Se, aos olhos do autor do verbete da enciclopédia, o verbete baconismo, né, seus ensaios frustram certo tópico retórico, segundo o qual é preciso instruir e deleitar ao mesmo tempo, é certo, no entanto, que o filósofo não deixou de refletir sobre a condição humana, experimentando, sem recorrer a fórmulas pré-estabelecidas, um gênero que, desde Montaigne, permite opinar, lançar mão de exemplos, né, que permitem descrever ou refletir sobre o comportamento e posturas, muitas vezes antagônicos, mas nem por isso menos humanos. O ensaio parece ter, assim, o homem, né, visto mais pelo seu aspecto moral do que epistemológico, como acontecia no Novo Órgão. Né? Ou seja, teria esse aspecto moral, que está ligado com, ao social, né, como seu objeto privilegiado. Então, o ensaio, em tese, seria um gênero que teria, nas relações morais, né, nesse aspecto da vida humana, o seu objeto privilegiado. Bom, a essa formulação pode-se objetar, como mencionou o Thiago na abertura dessa conversa, né, pode-se objetar o caso de John Locke, que escreve, no final do século XVII, um ensaio sobre o entendimento humano. Se aqui o pendor, que acima chamamos de epistemológico, por falta de melhor expressão, parece imperar, né, no caso do Locke, o experimentalismo que vimos ganhar primeira formulação moderna no Novo Órgão, talvez já baste para justificar o emprego que Locke faz do termo ensaio. O entendimento que se busca ensaiar ou analisar é mais uma atividade do que uma faculdade com domínio específico, né? Um domínio especificado de maneira a priorística, né, como será, por exemplo, para o filósofo alemão Immanuel Kant. Se eu compreendi bem uma conversa ocorrida há um bom tempo com o Pedro Paulo Pimenta, que também traduziu Locke, né, o entendimento para esse autor inglês é algo que se faz, se a gente puder dizer, fazendo, né, ou seja, experimentando, testando, ensaiando. Se ali vemos o trabalho do judgment, que segundo Locke é aquele de uma argumentação coerente e consequente, distinto do wit, né, do engenho, que associa elementos de modo tão rápido quanto inconsequente, né, sem nos dar chance de acompanhar e entender o caminho por ele traçado, se, como dissemos, vemos aqui no Locke muito desse trabalho, na exposição dele, né, o trabalho do juízo, do judgment, operando, isso não retira, né, dessa mesma operação o seu caráter experimental, que não parte de verdades pré-estabelecidas e ideias inatas. Né? É famosa na filosofia a crítica que o Locke faz ao Descartes, justamente no que diz respeito a uma concepção de ideia inata. E que, portanto, para começar a pensar sobre o entendimento humano, é um processo, é um ato, você não pode partir de noções pré-estabelecidas como as de ideia inata. Né? Da arte de escrever ensaios e o conjunto, né, de outros ensaios que compõem as sucessivas edições que Hume lança a partir de 1740, tem muito desse caráter experimental. Nele vemos um autor que parece estar pensando ao escrever, que por vezes apresenta elementos contraditórios, que parece inverter o curso da argumentação. E nisso, né, nesse sentido, diferente do Novo Órgão e do ensaio de Locke, mas que também não quer ele, Hume, né, ao fazer os ensaios, se prender a nenhuma noção pré-estabelecida e que se recorre a argumentos gerais, como é o caso do padrão do gosto no ensaio que leva
essa expressão, padrão do gosto, no seu título, né? Se é possível chegar a algumas noções gerais, como a ideia de um standard of taste, né? É também para mostrar que esse padrão tem de se ajustar às particularidades do caso em questão e que não pode se furtar à contingência que a experiência sempre pode apresentar. Então, se chega a algumas ideias gerais, as ideias gerais são confrontadas com a aplicação desse universal ao caso particular. Vê-se também uma preocupação em relação ao papel que os sentidos e todo o universo sensorial adquirem para a filosofia, tal como a gente viu aparecer, de maneira muito sucinta, né, nessa exposição, nos casos do Bacon e do Locke. Mas, ao contrário destes, ou talvez de maneira mais explícita em relação aos seus antecessores, Hume quer destacar a relevância que o gosto, a beleza, a delicadeza, tudo isso que hoje chamamos, pelo nome mais genérico, de estética, tem para os ensaios e sua confecção. E disso, o ensaio sobre o of Essay of Writing, né? Disso, esse ensaio nos dá prova. Em suas linhas iniciais, é um ensaio bastante pequeno, o Hume estabelece uma distinção em meio do que ele chama de parcela elegante do gênero humano. Aquele que seria, né, uma parcela, uma parte do gênero humano que não está entregue à animalidade, mas, diz o Hume, se ocupa de operações da mente. Essa parcela se dividiria em duas classes, que são os indivíduos letrados e os indivíduos do convívio social. O que ocorre e o que nos descreve esse pequeno, mas instigante ensaio é que, por sua natureza, os letrados, diz o Hume, requerem ócio e solidão. É comum, portanto, que se afastem da vida social. O problema estaria quando essa separação se faz de maneira drástica, o que, segundo Hume, teria ocorrido em épocas imediatamente anteriores a dele. Dele Hume, né? na década de 1742. Diz o Hume, né? Eu passo a ler algumas passagens do ensaio do próprio Hume. Que o mundo letrado tenha se separado do mundo do convívio social, este parece ter sido o principal defeito de épocas recentes, que não pôde deixar de exercer má influência tanto nos livros quanto nas reuniões sociais. Pois que possibilidade há de encontrar tópicos de conversação feitos para entreter criaturas racionais sem recorrer à história, à poesia, à política e até aos princípios mais óbvios da filosofia? Estariam nossos discursos condenados a ser uma série contínua de fuxicos e observações inócuas? Um pouco mais abaixo, nós vemos o Hume dizer, por outro lado, as letras também foram grandes perdedoras a serem trancadas em faculdades e conventos e segregadas do mundo e da boa companhia. Foi assim que todas as partes das chamadas Belles Lettres se tornaram totalmente bárbaras, sendo cultivadas por homens sem nenhum gosto pela vida ou pelos costumes, sem aquela liberdade e agilidade de pensamento e expressão que só podem ser adquiridas pelo convívio social. Também a filosofia se arruinou com esse desanimado e recluso método de estudo e se tornou tão quimérica em suas conclusões quanto ininteligível em seu estilo e maneira de expor. Né? Mas, né, como ele vai dizer logo abaixo, a situação que ele percebe ao redor parece estar mudando. Né? Diz ele,
com prazer observo que os homens de letras de nossa época têm perdido, numa grande medida, o temperamento tímido e acanhado que os mantinha distante dos homens, e que, ao mesmo tempo, os homens do mundo se orgulham de buscar nos livros os tópicos mais agradáveis de suas conversas. Hume, né? Então, espera que em breve haja o que ele chama de uma liga, né? Que possa aliar o mundo dos letrados ao mundo da conversação. E, né, ele acrescenta, essa é a função dos ensaios, que se põem como investigações elegantes, dispostas a levar um mundo ao outro. Né? Diz o Hume. Uma passagem um pouco grande, mas acho que é interessante. Não sei de nada tão vantajoso para esse fim quanto ensaios como estes, né? Estes que eu estou escrevendo, com que me proponho a entreter o público. Deste ponto de vista, posso me considerar uma espécie de representante ou embaixador das letras nos domínios do convívio social. E devo ter como constante dever a promoção das boas relações entre esses dois estados, que tanto dependem um do outro. Darei aos letrados inteligência de tudo o que se passa em sociedade e importar para estas todas as mercadorias que possa encontrar em meu país natal, próprias para o uso e entretenimento dela. Não será preciso cuidar da balança comercial, nem haverá dificuldade de mantê-la equilibrada nos dois lados. Os materiais desse comércio devem ser fornecidos principalmente pelo convívio social e pela vida comum. Sua manufatura cabe unicamente à parcela letrada. Destaca-se, então, por fim, né, nesse comércio que deve existir entre as repúblicas ou os estados do mundo da conversação e do mundo dos letrados, o papel fundamental que as mulheres terão na promoção desse comércio, né, promissor, que se mostra vantajoso para ambos os lados. Né? Vai dizer o Hume, para falar com seriedade e deixar a imagem de lado antes que acabe desgastada, sou da opinião de que as mulheres, isto é, as mulheres de senso e educação, pois unicamente a elas me dirijo, são juízes muito melhores da polidez na arte de escrever do que homens com o mesmo grau de entendimento. No final do ensaio, né, ele é bastante curto, como eu disse para vocês, o Hume lembra que também as damas terão de se esforçar para fundamentar essa liga, né, esse comércio que lhes trará tantos bens. Né. No finzinho, no último parágrafo, ele diz, se as damas corrigem seu falso gosto, né, ele estava falando uma certa tendência que as damas na época têm de romas de cavalaria ou coisa desse tipo, né? Se as damas corrigem seu falso gosto neste particular, se acostumarem um pouco mais aos livros, se encorajarem homens de senso e conhecimento a frequentá-las e se, enfim, participarem de coração na liga, né, que projetei entre o mundo das letras e o mundo do convívio social, então talvez possam encontrar mais condescendência de seus admiradores usuais do que de homens de letras. Final de citação. Então, o que poderíamos acrescentar como uma espécie de conclusão ainda não muito conclusa? Né? Mas que talvez, espero, possa dar ensejo para alguma conversa. Né? A ideia segundo a qual, né, o ensaio promove a filosofia na mesma medida em que também, né, promove a sociabilidade.
Hume aqui ecoa um desejo de seu antecessor, do seu antecessor Shaftesbury, né? Ele também autor de um ensaio sobre a liberdade do engenho, wit e humor. Que desejo era esse? O de levar a filosofia à vida, às particularidades, às vicissitudes, sem deixar de pensar que se aprimora com isso as capacidades dos homens e mulheres, né, com esse contato mundo da conversação em que reinam as mulheres, que é simbolizado pela figura feminina, e mundo letrado. Né? Ou seja, você tem um aprimoramento e uma formação do gosto que é mútuo. E parece estar neste elemento, o gosto, algo do modo como os filósofos britânicos setecentistas entendem a experiência. No lugar de raciocínios abstratos e substâncias e formas, parece entrar em jogo uma razão que se faz por sentiments. Esse termo de difícil tradução, né, que tem um correspondente na época em francês, que é o sentiment, né, que aparece, por exemplo, algumas vezes no Diderot, né, e que é uma espécie de mistura entre o judgment, o juízo, com a sensação, né, que, no limite, não estabelece distância qualitativa entre intelecto e corpo, algo que talvez pudéssemos verter pelo nosso apreciação, né, que é para nós um juízo, mas que guarda em sua origem, nessa palavra, né, um experimentar, um degustar, ou, se nós quisermos, um ensaiar. Se essa forma de expressão, que é o ensaio, né, se a sua, por assim dizer, lógica acaba por contaminar os diversos gêneros que compõem o leque do qual dispõem os filósofos setecentistas britânicos, né, que se expressam em investigações, em tratados, críticas e outros mais, né, isso me parece algo tão difícil de responder quanto instigante de se colocar. Eu agradeço a atenção de vocês. Obrigado. Muito obrigado, Luiz. Uma apresentação bastante instigante, tem aqui vários comentários, mas vamos deixá-los para o final, para depois todos nós conversarmos e tentarmos, em conjunto com a participação do público, encontrar as continuidades e descontinuidades, sobretudo as descontinuidades, que são sempre mais interessantes, das apresentações de vocês. Alexandre, você consegue apresentar agora? Você está me escutando? Eu te escuto, mas não te vejo. É. Ah, eu vou ligar a câmera. Perfeito. Então agora? Perfeito. Agora eu te escuto e te vejo. Então, maravilha. Eu gostaria então de convidar o professor Alexandre Soares Carneiro, da Unicamp, para se juntar à nossa conversa sobre se o ensaio na tradição britânica seria um gênero literário ou filosófico. Muito obrigado, professor Alexandre. Obrigado, Thiago. Boa noite a todos. Eu tive um problema com o computador que vem parte da minha inabilidade, né? Mas eu preciso ainda testar se eu consigo fazer a apresentação. Que quando eu vou dar aula sempre dá um pouco de problema, mas vamos ver se eu consigo passar para vocês o PowerPoint, vamos chamar assim, que eu preparei, né? Agora eu estou compartilhando a minha tela. Aparece aí, Thiago? Você pode me dar uma informação? Thiago? Sim, tá aparecendo. Não, aparece, desculpa, eu estou falando e estou com o microfone desligado. Problemas técnicos de apresentação virtual. Aparece sim, pode continuar, Alexandre, obrigado. Então, eu preparei um material escrito para me orientar na sequência, né? E
E também porque tem muitas informações, a parte da relevância, eu acho, da apresentação, é apresentar títulos, né, trechos de obras que ajudam a reforçar o meu argumento, né? Então, vou usar esse recurso. Mais uma vez, boa noite a todos, agradeço o convite, desculpe a confusão inicial com os aparelhos, mas eu fiquei muito feliz de participar, né? Agradeço muito esse convite, porque isso me motivou a escrever, né, assim, a preparar um material, né, sobre um tema que eu conheço por, né, assim, conheci por gosto, né, como leitor, mas nunca pensei em abordar, assim, né, do ponto de vista acadêmico, né? E o centro dele seria os ensaios do Orwell, né? Um dos motivos de eu não ter abordado isso de um jeito mais concentrado, né, é porque meu campo de estudo é mais o Renascimento, né, assim, eu me dediquei bastante ao Montaigne nos últimos anos e outras coisas do período, né. Mas, enfim, o que eu pretendo fazer é sugerir algumas conexões, né, assim, entre o universo do Montaigne, o universo do século XVI, e o George Orwell, né, por mais estranho que isso possa parecer. Mas, assim, tem um ponto de partida, acho que eloquente, que é aquilo que a gente poderia chamar de elogios paradoxais do George Orwell, né? Isso é um gênero que remonta à sofística antiga, né? E que foi bastante popular no ensaísmo britânico. E que a gente pode ver, assim, mais ou menos na época do Orwell, né? Na obra, né, do ensaístas mais populares e lidos do período, que é o Chesterton, né? Então, ele tem uma série de defesas, né, que são paradoxais, né? Então, o sentido dessa expressão, que é moderna, né, é definir um tipo de discurso que faz um elogio, uma defesa de causas, né, ou objetos ou indefensáveis ou insignificantes, né? Então, pode ser um exemplo clássico, de um sofista antigo, né, chamado Polícrates, salvo engano, que fez um elogio do tirano Busíris, né? Ou do Luciano de Samosa, na época da chamada Segunda Sofística, fez o elogio da mosca, né? Então, a ideia sofística por trás é que se você é capaz de defender algo indefensável ou insignificante, quando se tratar de uma causa verdadeira, você vai ter muito sucesso, né? Então, mas isso se transforma numa espécie de gênero, e o que eu proponho é que isso é uma espécie de vertente do ensaio, que já está no Montaigne, aliás, né? Dá para propor um pouco isso, né? Mas se a gente percorre, assim, esse ensaísmo do século XX, né, entre o Chesterton e o Orwell, já vê claramente essas características, né, vamos dizer, esse lado, que tem, vamos dizer, essas defesas que tem alguma coisa de humorístico, né, com certeza muito provocativo, né? Então, o Chesterton tem a defesa dos Penny Dreadfuls, que eu acredito que seja algum tipo de literatura muito barata, né, que custa um penny, né, de assuntos horríveis, né, mas assim, de muito apelo popular, né, a defesa das histórias de detetive, né, que também são, não era considerada grande literatura, né, e todos esses textos, né, estão num livro chamado O Defensor, né, que ainda tem as defesas das coisas feias, da farsa, do nonsense, da gíria, dos esqueletos, né. Assim, são muitos textos que aparecem no Chesterton com essa vibração, assim, né, de defender o efêmero, o insignificante, o desprezado, né? Então tem ainda, eu cito aí o caso, a causa do efêmero, né, ou enfim, coisas desse tipo, né? E quando a gente pega um grupo de ensaios do Orwell do período que vai de 45 a 46, a gente vê uma espécie de concentração e obras com essas características, né? Então, esse ensaio chama Bons Livros Ruins, né? Ele atribui essa expressão ao Chesterton, né? Que fala de que existem bons livros bons e bons livros ruins. E livros bons, livros ruins seriam aqueles livros que, pelos critérios mais rigorosos, eles não seriam exatamente proezas estéticas, né? Mas que agradam de uma forma ou de outra.
Esse, o Orwell remete muito a leituras de infância e juventude, né? Então, ele fala que há ruins livros ruins, mas há bons livros ruins, e faz uma espécie de balanço crítico desse tipo de literatura, né? É, a defesa da culinária inglesa realmente é uma causa bastante difícil, né? E a defesa da lareira, né? O Moon Underwater é uma espécie de elogio do pub inglês, né? E algumas reflexões sobre o sapo comum, embora o título não revele, ela é uma espécie de, também uma espécie de defesa paradoxal da beleza do sapo, né? Mas eu acho que é um dos grandes textos do Orwell, porque ele mergulha nesse tema e descobre coisas, quer dizer, propõe abordagens realmente muito desafiadoras, né? Quer dizer, uma discussão bastante séria que ele retira dessa situação em que ele se descreve, contemplando a vida dos sapos quando chega a primavera, né? É, ainda outros textos aí que a gente pode, né, estão citados aí, aliás, se alguém tiver interesse, eu posso compartilhar esse arquivo depois, né? E dentro dessa questão do Orwell, existem algumas temáticas que a gente pode propor, né, que uma é a ideia de common decency, né? E isso aí já seria uma espécie de vertente que está nesses elogios paradoxais, disfarçados em suas de defesas de coisas banais, né? Mas uma espécie de investimento na ideia de que essas coisas que fazem parte da vida popular, né, corresponde um pouco a uma experiência estética e, sobretudo, moral das pessoas comuns, né, e onde ele localiza também, vinculado a esse sentimento, né, uma espécie de ética básica com a qual ele tem muita simpatia, né. Então, essa expressão aparece em inglês, né, não, nem sempre ela é traduzida da mesma forma nas várias ocorrências, mas é contínuo aparecer em Orwell como common decency, né. E o paradoxo em Orwell vai, em alguns casos, quando ele, né, quer dizer, a defesa se torna mais radical, né, mais assim, desafiadora enquanto texto, né, quando ele defende não apenas as pessoas comuns, os operários, né, os empregados, mas quando ele, vamos dizer assim, tematiza a vida dos mendigos, dos vagabundos, das pessoas que ele encontra na prisão, né? E essa seria, vamos dizer assim, a vertente, vamos dizer, mais característica, vamos dizer assim, do elogio paradoxal, né? E, finalmente, uma coisa que a gente poderia chamar, né, eu achei a boa palavra em inglês para contrapor a ideia de sophistry, né, porque eu intitulei a apresentação como elogio da sofística orwelliana, né, mas a sofística como uma cultura, né, literária que eu descrevo positivamente, né, que eu valorizo como algo interessante, no sentido justamente que a sofística é a sofística grega, né, é o início da tradição da prosa artística. Então, quando a gente... O nome mais notável é o Gorgias, né, mas os mesmos critérios a gente pode usar para falar do Luciano de Samosa, também já na segunda sofística, né, que são grandes escritores e eu acho que isso é importante a avaliar quando se fala do Orwell. Né. Então, estabelecendo isso aí, assim, eu vou só lançar esses temas, né, e como sugestão e mergulhar numa questão mais histórica em seguida. Mas, dobrando um pouco aquelas três ideias, né, como disse, assim, paradoxo e sofisticação artística, né, essa expressão ela aparece pela primeira vez quando o Orwell faz sua pesquisa, né, sobre os mineiros a vida dos mineiros, né, dos trabalhadores das minas na Inglaterra em 1975, que é de uma brutalidade, uma crueza, uma dificuldade, né, e começa a aparecer essa expressão, né. E uma certa vez essa expressão se conecta a várias outras, né, como essa ideia do mundo comum, né, que ele usa quando numa carta a Henry Miller, né, tem uma espécie de atitude terra-terra, sempre um mal-estar quando abandona o mundo comum, onde a grama é verde, as pedras duras, etc.
E quando ele escreve sobre Joyce Miller também, ele vai realçar, né, vamos dizer, essas qualidades desses dois autores como autores que abordam a vida nessa espécie de concretude, né, mas ele próprio, enquanto escritor, avança, né, no sentido dele propor, né, uma espécie de construir toda uma teoria, né, mesmo política, sobre essa ideia da common decency, né? E essa decência básica, né, que estaria mais presente nas classes populares do que nas elites, seria, vamos dizer assim, um valor ao qual recorrer na resistência aos totalitarismos, né, que estavam vigorando assim, nos meios sociais e intelectuais dos anos 30 e 40, né? Bem, então, o paradoxo, eu já referi a ele como a defesa das pessoas vistas normalmente como indecentes, né, como aquelas que encarnariam essa decência comum, né, e a ideia dessa espécie desse investimento do Orwell na dimensão estética da prosa, né, parece em textos dele famosos, como Por que eu escrevo, né. E ele mesmo tem essa definição do entusiasmo estético, né, que é a participação da beleza no mundo externo, ou, por outro lado, nas palavras, em sua disposição correta, o prazer com o impacto de um som no outro, com a firmeza de uma boa prosa. O desejo de compartilhar uma experiência que se considera valiosa e que não se deveria perder, né? E como ocorrem as guerras, né, a Guerra Civil Espanhola, logo a Segunda Guerra, né, ele muda um pouco o interesse dele, da motivação estética na sua produção literária para a motivação política, mas tem essa frase que é muito famosa, é muito citada, né? Todas as linhas das obras sérias que escrevi a partir de 1936 foram escritas direto ou indiretamente contra o totalitarismo, a favor do socialismo democrático, tal como eu entendo, né? Eu grifei só os sérias porque uma das coisas que é característica dessa tradição do elogio paradoxal é que ele possibilita, né, uma espécie de atitude que comumente é chamada de jocosséria, né, ou sério-cômica, né, que fica um pouco vacilando entre uma perspectiva séria e uma perspectiva cômica, né. Essa liberdade que vem do ensaio, né, que permite esse tipo de atitude um pouco... instável, né, que é justamente um modo de desestabilizar, né, os conceitos aceitos por todos, né, a chamada doxa, né, a opinião comum, né. Bem, então, o mais importante, eu volto aqui um pouquinho, porque no meio dessa citação aí do Joyce Miller, tem a fonte dessa discussão, que é o livro do Bruce Begu, né, chama A Decência Common Decency, um curto ensaio sobre uma ideia fundamental do pensamento político de Orwell, né? Então, é um tema em que eu tinha muito interesse em aprofundar, e se em algum momento eu for, sei lá, escrever sobre isso, mas eu deixo, e se a gente volta, se houver tempo, eu acredito que não vai ter, mas ao texto do Orwell é relevante, né? Eu vou só, assim... Acho que você tem tempo, sim, não. Alexandre. Pode passar. Quanto tempo eu usei já? Pelas minhas contas, você não... Nem 20 minutos ainda, então fica à vontade. Quando que eu comecei? Acho que em 35... 19h35, né? 15 minutos, eu acho que eu usei. Né? Sim, fica à vontade. Você tem mais uns 10 minutos, então. Você tá tranquilo. Tá bem. Eu vou calcular mais uns 10 minutos aqui, então. Bom, então eu fiz esse quadro aí, mais ou menos, para situar essa questão do elogio paradoxal, né? Isso remete a uma classificação que o Aristóteles formulou, né? Dos discursos. Em uso na Grécia do tempo dele, ou antes do tempo dele também, né, essa classificação é conhecida, né, como visão dos discursos segundo as causas, né, existem os discursos judiciários, né, do
tribunal, o discurso deliberativo das assembleias, né? São as formas mais identificáveis dos usos da argumentação, né? Existia também esse discurso epidítico, que é mais de escrever ou de explicar, né? E que, normalmente, Aristóteles falou que são os elogios, né? Ou um discurso crítico também, que a gente chama, às vezes, de vitupério, né? De ataques, né? Mas que se baseiam muito na descrição, né? Na descrição do objeto, por exemplo, a ser elogiado, os traços físicos ou morais, né? Bem, a tradição sofística, ela desenvolveu muito esses elogios, né? Ela está muito presente no mundo grego, né? Quando no banquete aparece a reunião, né, das pessoas na casa de Ágaton, eles propõem uma atividade, né, para sua conversação, um tema para sua conversação, e como todo mundo sabe, né, alguém tem a ideia de fazer um elogio ao amor, né? Porque já existe um elogio sobre tudo, inclusive coisas ínfimas, né, como o sal, etc, etc, mas ninguém nunca tinha feito um hino ou um elogio ao amor, né? Então isso é muito presente no Platão, é uma grande questão para ele, aliás, né, no seu confronto com a sofística, isso é de grande relevância, né? Mas eu havia mencionado Gorgias, né, o elogio Helena dele é uma obra-prima, né, dessa tradição. Ela pode ser chamada de um elogio paradoxal, né? Ele pode ser chamado de elogio paradoxal, porque Helena é uma figura complexa, né? Assim, a ela se atribui a origem da Guerra de Troia, e também, no contexto ateniense, estão em guerra com os espartanos, estão falando de uma figura muito associada à Esparta, né? Então, ele tem um grande desafio para... mais defender do que propriamente elogiar Helena, né? Mas é uma obra muito, muito conhecida, né? Uma das poucas obras do Gorgias que sobraram, né? No Platão, o tema, como eu disse, está muito presente, né? E é muito, muito comum, né? Nesses textos, aparecer essa discussão sobre o sério cômico, né? Que às vezes aparece nessa expressão escudogeloios, né? Que quer dizer o sério e o riso, o mesmo, né? Está muito, muito presente nas cômico, né, que é o de Aristófanes, né, e, enfim, e alguns que são um pouco sério cômicos, etc, etc, né. Alguns exemplos famosos aí dos elogios antigos, né, e tem Frontão, né, Luciano, né, o Quintiliano tratou desse tema na instituição oratória, porque a declamação, que é a versão latina disso aí, se tornou muito, muito, muito comum nas escolas de oratória latinas, né? E isso ficou, né, foi isso sobretudo que ficou para Erasmo e para os outros humanistas, embora o Erasmo também tenha conhecido Luciano, né? Então ele frequenta essas duas tradições, né? E o próprio Elegio Loucura, ele classifica, ele nomeia, batiza como declamatio, né? Da época mais ou menos de Erasmo, o Cornelius Agrippa faz uma declamação também, e as duas coisas têm em comum, né, o fato de ser uma espécie de plataforma para expressão de um ceticismo, né? Então, quando o Agrippa define assim a declamatio, né? A declamatio não julga, não dogmatiza, mas fala por vezes como jogo, por vezes seriamente, às vezes com falsidade, às vezes com rigor. Às vezes segundo o próprio pensamento, às vezes segundo o pensamento de outro. Ela propõe verdades, falsidades, afirmações, dúvidas e aduz muitos argumentos sem valor. Então, a tradutora brasileira, né, a professora da USP, Lani Sartorelli, ela fala que define assim, né, a declamatio erasmiana, isto é, o elogio da loucura, né, a maneira sofística, ela é uma recusa do dogmatismo e da presunção da certeza, uma vez que propõe tratar o tema de qualquer um dos lados, possibilitando argumentar pró e contra de uma forma descompromissada, né? O Erasmo, quando apresenta o elogio à loucura numa carta, né, a seu amigo Thomas More, né, um prefácio carta, né, ele fala sobre esse interesse em tratar temas sérios ludicamente, né, e como isso é uma coisa que um leitor cujo olfato não será totalmente botado possa extrair mais frutos dos tétricos e esplêndidos argumentos de alguns escritores, né? Então, isso é uma espécie de lugar onde a questão filosófica
se instala no mundo do elogio paradoxal, né? E a hipótese da Elaine, né, que os próprios ensaios de Montaigne, né, são devedores da declamatio, né? E no caso, assim, uma coisa curiosa, uma vertente curiosa ali, é justamente um elogio do saber comum, de várias formas também um elogio do homem comum, né? Mesmo o tolo, ele pode ser mais defensável do que o sábio, né? Então, por exemplo, se faz essa espécie de comparação cristã, né, entre o sábio que é virtuoso e o teólogo escolástico, que está mais preocupado em argumentar sobre o arrependimento do que propriamente se arrepender, né? Essa vertente aparece claramente no Montaigne, né? Quer dizer, eu mencionei que ele tem alguns textos que podem ser classificados como elogios paradoxais. Eu acho que o capítulo dos canibais seria um caso, né? Mas eu acho que é muito, muito marcante num texto que chama Do Pedantismo, né? Em que ele faz um elogio das nações mais belicosas dos nossos dias, que seriam também as mais grosseiras e ignorantes. Na verdade, ele faz um enorme diatribe, né, contra os sábios, né, os chamados estudiosos, depois de ter feito uma análise a partir dessa contestação, né, dessa constatação, né, incontestável de que no teatro o professor é sempre ridículo, né, quer dizer, ele sempre é representado como um pedante. A palavra pedante não quer dizer a mesma coisa hoje, né? No contexto Montaigne, quer dizer o professor. O professor é sempre ridículo. E uma das coisas que caracteriza dele é justamente esse pedantismo, no sentido moderno, né? Que é um afastamento da realidade, entre outras coisas, além de ter um elemento de mistificação, né? Então, depois de tentar entender por que isso, porque ele vê como um paradoxo. A pessoa que estuda mais, ela se torna tola. Como é que isso pode ser? Uma coisa não dá para negar. As pessoas estão indo dos... Né? Então, deve ter alguma coisa. Né? Isso aí é um elemento do Montaigne. Ele fala justamente disso, né? Que o ceticismo significa que nada é verdadeiro, mas também que nada é falso. Ele rejeita como absurdas todas as opiniões, todas as condutas, mas não se abstrai com isso os meios de rejeitar qualquer uma delas como falsa. Né? Daí que, vamos dizer assim, viabiliza filosoficamente o elogio paradoxal, né? Porque, no princípio, nada é falso. Você pode ter fundamento para defender as coisas mais indefensáveis do ponto de vista da opinião comum, né? Então, esse momento que eu vou descrever rapidamente agora é aquele que corresponde também à entrada do gênero ensaio na Inglaterra, que é quase um lugar comum das nossas discussões, né? E é, de fato, uma coisa muito interessante, que é como o ensaio se ambienta na Inglaterra e se transforma na sua pátria de eleição, né? Eu acho que acontece um processo semelhante na chegada das declamatio, vamos dizer assim, usando como centro as traduções de Erasmo na Elogio da Loucura na Inglaterra, né? E também do Agripa, né? Sua obra vai vaidade e incerteza, né, de todas as artes e ciências. Esse James Fang, o Agripa, enquanto o Anthony Monday fez uma tradução através do francês de uma outra obra importante do período, muito traduzida, que chama Paradoxos, né? Então, acho que vai acontecer isso, né, uma espécie de aclimatação do ensaio na Inglaterra, uma tramitação da literatura do paradoxo na Inglaterra e uma tramitação da literatura do paradoxo no ensaio, né? Então, eu selecionei algumas obras de um catálogo imenso, né, de obras nessa vertente da defesa da morte, a defesa da calvície, a defesa do nada, defesa da prisão, do piolho, né? Destaquei esse escritor mais importante, que é o John Donne, que escreveu Bia Thanatos, né, Declaração do Paradoxo, ou tese de que o auto-homicídio, né, o suicídio, não é nacionalmente um pecado, etc, etc, né? Então, agora, para falar dos ensaístas que, na tradição britânica, representam um pouco, né, vamos dizer, colaboraram com essa
junção perfeitamente previsível, né, do paradoxo com o ensaio, né, desde o Cornwallis, que é um nome que se torna importante, tipo, na mesma época, se não antes, né, Abraham Cowley contra a fruição, e Swift, que escreve uma digressão em louvor das digressões, né, você tem esse elemento um pouco gracioso nas coisas, né, Samuel Johnson, Fielder, Hazlitt sobre o pedantismo, sobre a ignorância dos sábios, né, até que a gente chega de novo ao Orwell, né? Eu só pus aqui um trechinho que eu deixo para comentar depois, que já cheguei ao final do tempo, que é um ensaio dele sobre a arte de Donald McGill, né? Que é um desenhista, uma espécie de cartunista que fazia uma espécie de cartões postais baratos vendidos nos balneários, né? Com piadas bem grosseiras, né? Então ele fala dessa temática, né? Se você do jogo sério, né? Se você olha dentro da sua mente, qual dos dois? Certamente, quase certamente os dois, né? Então, por aí ele vai explorando essa espécie de dualidade jogo sério, que eu acho que está presente no estilo dele, mas aí seria muito difícil de mostrar, né? Mas acho que quem leu George Orwell lembra, por exemplo, na pior em Paris e Londres, ou Como Morrem os Pobres, como existe um lado, vamos dizer assim, não jogo sério, mas talvez tragicômico, né? Que eu acho que é uma das coisas interessantes dele. Acho que tá bom, né, Thiago? O tempo não passou muito, não, né? Não, não. Muito obrigado, Alexandre. Foi só... Tá. Vou interromper afinal de contas, afinal de contas, é uma homenagem ao próprio ensaio, né? Esse gênero de fronteiras porosas, acho que a gente também pode fazer. fazendo homenagem ao gênero, fazer concessões ao conteúdo em detrimento da forma. Gostei, muito obrigado, Alexandre, pela excelente palestra. E eu já vejo alguns pontos aqui em comum com o Luiz, que você pretende trazer ao final. E agora eu gostaria de convidar o Daniel Lago Monteiro para a sua apresentação. Está me ouvindo bem, Thiago? Tá me ouvindo? Ouvindo bem. Só ajustando o relógio, são 8:03 no meu relógio. Então, você tem. Temos tempo, né? Temos tempo. Primeiramente, agradecer, né, aos demais organizadores dessa série de webinars, então, o Thiago, a Solange, o John, né? Que a gente segue, então, mais neste ano, né, de 2021. O tema que foi sugerido, né, pelo Thiago, que eu achei excelente, né, ensaio britânico, gênero literário ou filosófico. Eu não creio que irei responder, né, a essa pergunta, mas eu vou refletir, né, em cima dela a partir de uma questão que eu coloco, que é uma questão, ou mesmo uma afirmação, né, ensaiar é aprender a viver. E vou fazer uma espécie de análise crítica específica de desse livro, né, do Brian Dillon, né, Essayism, que é um livro de 2017, livro recentíssimo. Né? Vou passar a leitura, senão vou acabar me perdendo aqui. Uma forma antiga com o olho para o futuro, um gênero que se coloca entre a tradição e o experimento, um ensaio que era, acima de tudo, devagar, mas que era também chegar a uma simetria, uma totalidade. O ensaio reivindica integridade, mas não abre mão da desordem e de sua posição intermediária, livre, a meio caminho entre a perfeição e o fragmento. Em uma publicação recente, essa aqui, de Carl H. Klaus, ele diz: apesar do extraordinário crescimento de interesse pelo ensaio nos últimos 25 anos, ele continua sendo amplamente ignorado pelo mundo da crítica e da teoria. Klaus atribui o descomprometimento da crítica em relação ao ensaio a uma noção equivocada de que este seria apenas um meio e, portanto, desprovido dos mesmos materiais sutis de forma e estilo encontrados na prosa de ficção ou em poemas. Quanto ao crescimento extraordinário de interesse, entre outros motivos, Klaus se volta às antologias de Robert Altman, Best American Essays, publicação anual desde 1986, de Philip Lopate, The Art of the Personal Essay, e de John Dagata, The Lost Origins of the Essay. Nesse sentido, essa antologia
Essayist on the Essays from Montaigne to Our Time, vem somar a esse interesse crescente, colocando à disposição do público texto de 4 séculos de uma tradição rica e variada. A lista de Claus, eu acrescento esse outro volume aqui, organizado pelo Paulo Roberto Pires, 12 ensaios sobre o ensaio, publicação de 2018. Longe de ser um gênero popular no Brasil, o ensaio, lembra, diz Paulo Roberto Pires, voltou a despertar o interesse no lugar intermediário entre a universidade, por demais engessada e autorreferente, e a imprensa, inegavelmente esvaziada de discussões substantivas. Nesta apresentação, falarei desse interesse a partir do argumento de que este, o mais livre dos gêneros, resiste a toda incerteza de pensamento, a toda tentativa de limitar essa atitude ousada que é pensar e escrever, e que, ao fazê-lo, coloca-nos em contato com nós mesmos, com nossas capacidades e limitações e com o que temos de mais precioso, a vida. Boa parte das reflexões que seguirão foram inspiradas nesse livro que eu apresentei aqui, Essayism, de Brian Dillon, 2017. Antes de proceder à leitura da obra de Dillon, convém dar um passo para trás e me ocupar de questões sobre a natureza do ensaio. O que é um ensaio, afinal? O que é um ensaio? Ensaio é uma forma literária de expressão? Das inúmeras respostas possíveis a essas perguntas, só a antologia de Claus, Stuck e French contam com 50 ensaios sobre o ensaio, todos eles de um modo ou de outro respondem a elas. Mencionarei uma que escapou aos editores, a saber, do crítico soteropolitano Afrânio Coutinho. Em Ensaio e Crônica, capítulo de História da Literatura Brasileira, quem não conhece Coutinho é um dos fundadores, né, fundador do curso de letras da UFRJ. Coutinho investiga as características formais do ensaio, conduzindo-o de volta à sua raiz etimológica, tentativa, inacabamento, experiência. Desprovido de forma fixa, eu cito Coutinho, o ensaio exprime uma reação franca e humana de uma personalidade ante o impacto da realidade. E o faz a partir de um estilo que marcha a passo com o pensamento. Fim de citação. Isto é, em tom íntimo, coloquial, em relação estreita com a palavra falada e no qual se nota, não raras vezes, o acento lírico. Quanto às origens históricas, Coutinho acena a Montaigne e aos seus cultores ingleses. Daí a necessidade, segundo ele, distinguir o ensaio em sentido original, tentativa leve, livre, informal, familiar, sem método nem conclusão, e um ensaio enquanto estudo, crítico, histórico, político, filosófico, etc. Sentido este, diz ele, que se tornou predominante no Brasil. Ainda sobre a compreensão equivocada do ensaio no país, diz Paulo Roberto Pires, nascido como uma conversa inteligente e solta, o ensaio é muitas vezes confundido com o que nunca foi coisa de especialista. Fecha aspas. É claro que muitos ensaios críticos incorporaram ao rigor argumentativo e conceitual o sabor de uma conversa inteligente e solta. O próprio Coutinho é exemplo dessa mistura, ao lado de outros de sua geração, como Antônio Cândido, Alexandre Olário, Davi Ricucci Júnior, Roberto Schwartz, para ficarmos com poucos exemplos. Mas a distinção proposta por Coutinho é importante, pois, via de regra, o ensaio crítico tem no tema, na obra literária ou artística, seu alimento, sua razão de ser. E, nesse sentido, a crítica não passa de epifenômeno de superestrutura. Não há uma delimitação temática para o ensaio em seu sentido original. Numa outra introdução, Essays, de John Gross, saudado pelo jornal britânico The Guardian como eminente homem de letras de seu tempo, afirma que, e eu cito, existem ensaios sobre o entendimento humano, ensaios sobre o que fiz durante as férias, ensaios sobre a verdade, ensaios sobre batata frita. Ensaios que começam com uma resenha crítica, outros que terminam com um sermão. Fecha aspas. Voltando a Coutinho, ensaio é o texto que exprime uma reação franca e humana de uma personalidade ante o impacto da realidade. Seja ela qual for, seja matéria elevada, um tema imemorial como a vida e a morte, ou baixa, um acontecimento fortuito do dia a dia, e no qual o estilo marcha a passo com o pensamento. Pois bem, o ensaio é uma forma eminentemente livre e ambígua, onde há tudo e cabe tudo, próprio filho caprichoso de uma cultura que já não responde mais à órbita circular dos antigos, mas sim à curva aberta, nas palavras de outro ensaísta que procurou definir o ensaio, Alfonso Reyes, em Nuevas Artes.
Mas o ensaio é um gênero literário? Que é a nossa questão, né? A noção de gênero, herdada da antiguidade, prevê três áreas principais, segundo uma noção tripartida das faculdades humanas, definidas por Northrop Frye nos seguintes termos: épico, o ritmo da repetição; dramático, o ritmo do decoro; e lírico, o ritmo da associação. O ensaio, obviamente, não se limita a nenhuma dessas áreas. Tampouco o romance, definido por Bakhtin, pelo seu caráter livre, plástico e pela linguagem heterodiscursiva. Talvez essa seja uma característica das novas artes, as quais, diz Reis, já não respondem mais à órbita circular dos antigos. É nesse momento que Reis lança a mão da seguinte definição: o ensaio é o centauro dos gêneros. Em outras palavras, o ensaio, de uma maneira ou de outra, incorpora aspectos da narrativa, quando o eu estabelece um diálogo imediato com o leitor, do drama, quando entra dos personagens e diálogos, e da lírica, quando o autor faz associações ágeis e reage sem cerimônia ao imediato. Tudo isso sem um comprometimento com esta ou aquela estrutura formal, em suma, um centauro dos gêneros. Há nessa definição ecos de Montaigne, que compara seus ensaios com quadros grotescos, pinturas fantásticas, eu cito, sem ordem, sem lógica, e que só se adaptam por acaso uns aos outros, o corpo de uma bela mulher com a cauda de peixe. Citação, como se sabe, extraída de Horácio. Na mesma chave, José de Alencar compara suas crônicas ao monstro horaciano. Vale ressaltar que estou tratando aqui do ensaio enquanto forma literária de expressão, enquanto uma reação franca e humana de uma personalidade ante o impacto da realidade, e não do ensaio crítico ou analítico. Entretanto, como lembram Max Benson e Theodor Adorno, a atitude mental mais cara ao ensaísta é a crítica. Não salta aos olhos que todos os grandes ensaístas foram também críticos? Pergunta Benson. Ou ainda, segundo Adorno, o ensaio é o meio mais congenial para se criticar e mostrar a falência dos métodos e sistemas filosóficos. Bom, isto posto, passo ao livro de Dylan. Todas as questões com as quais discorri até aqui estão presentes em Essayism. E ao investigá-las em tom pessoal, crítico e polêmico, o livro é exemplo da capacidade imperecível de transformação do gênero, assim como descortina sua relação estreita com a vida. Afinal, do que trata Essayism? O título, à primeira vista, sugere um livro que discorre sobre os marcos do gênero, sua história e seu papel na disputa de territórios. Mas é com alívio, observou Meg Nelson, que desde as primeiras páginas nos deparamos com outro projeto. Sem deixar de ser um estudo consistente, curioso e digressivo sobre a forma, ele serve como espécie de autobiografia literária e exemplo do quanto a literatura e a linguagem têm valor na vida. Nesse sentido, o livro combina dois aspectos centrais do ensaio em seu sentido original: a mola inquisitiva, a busca por um tema, e a exposição de uma personalidade. Que personalidade é essa? O próprio autor, Brian Dylan. Antes de Essayism, Dylan, escritor irlandês e professor da Royal College of Art, Londres, se destacou com os livros The Great Explosion, Objects in the Mirror e In the Dark Room. Este último vencedor de um dos prêmios mais importantes da literatura de língua inglesa, The Irish Book Award, na categoria de não-ficção. Em suma, Dylan não só não era marinheiro de primeira viagem em Essayism, como ele tem sido, nas últimas décadas, um dos principais cultores da forma. Mas Essayism tem um lugar único, tanto na carreira do autor, quanto na história do ensaio. É o primeiro livro, em língua inglesa, e salvo engano, no mundo, completamente escrito dentro daquilo que se convencionou classificar de ensaio sobre ensaio. Momento autorreflexivo em que o ensaísta busca explicar o que faz aos outros e a si mesmo. Mas Dylan o faz não em busca de uma teoria geral ou de modo a contextualizar o ensaísmo na história. Antes, trata-se, por um lado, de um comentário comovente e mesmo vulnerável à sua própria escrita e à de outros que o antecederam. Por outro, de uma reação franca diante de seus sucessos e fracassos na escrita e na vida. O livro se abre com Sobre Ensaios e Ensaístas, no qual o autor apresenta uma extensa lista de ensaios. Sobre a morte da mariposa, o inventário de objetos na escrivania do escritor, dos canibais, um tratado sobre a melancolia, uma dissertação sobre porco assado, sete manifestos dadaístas, a filosofia do imobiliário, etc., etc.
Não faço a menor ideia, diz Dylan, de como escrever sobre o ensaio como uma entidade estável ou uma classe estabelecida, de como traçar sua história diligentemente, desde suas origens incertas, passando por fases sucessivas de dominância ou dormência literária, até seu status atual, seu espectro modesto de publicação. Ou seja, o ponto de partida de Dylan é a dúvida que o acompanha de uma ponta a outra de sua escrita. Dúvida no sentido montanhando, que seja. Razão pela qual, uma das primeiras citações de Dylan é a conhecida passagem de Adorno. A dúvida quanto ao direito incondicional do método foi levantada quase tão somente pelo ensaio. Este é radical no não radicalismo, ao se abster de qualquer redução a um princípio e ao acentuar em seu caráter fragmentário o parcial diante do total. Um dos objetivos de Essayism é justamente esse, acentuar o parcial diante do total, colegindo fragmentos de ensaios de autores variados com os quais Dylan se formou enquanto autor e enquanto homem. E com isso, montar uma espécie de colcha de retalhos, motley imagery, na expressão de um dos grandes mestres do ensaísmo, William Hazlitt. Ainda no primeiro capítulo, diz Dylan, escreverei, só posso escrever aos trancos e barrancos, com passagens que aspiram algo como argumento, mas também com outras que parecem vir da própria confusão de que o argumento existe para remediar. Ainda assim, Essayism tem uma estrutura própria, que não é outra senão uma estrutura fragmentária, e com isso reveladora, tanto de si mesmo, do livro e autor, quanto da forma do ensaio e de sua relação estreita com a vida. De saída, o leitor nota que não há índice no livro, e nem propriamente capítulos. O que há são tópicos escritos em itálico e precedidos do símbolo pé de mosca, que indica o início do novo parágrafo. Vou mostrar aqui, por exemplo, se dá para ver. On style, aí tem um símbolo, né, pé de mosca. Todos são assim, né? Então não são propriamente capítulos, mas parágrafos. Essa disposição gráfica visual dá uma espécie de concretude que a princípio parece chocar com a natureza abstrata dos tópicos. Estes não são outros senão temas clássicos dos quais se ocuparam todos que refletiram sobre o ensaio como forma, sobre o estilo, sobre o gosto, sobre o fragmento, sobre aforismos, sobre o divergir, sobre a curiosidade, etc. Contudo, os temas nunca perdem sua dimensão concreta pessoal. Vejamos como isso se dá em três tópicos, sobre o estilo, sobre o fragmento, sobre aforismos. No primeiro, diz Dylan, o que exatamente quero dizer é... Desculpa. Ah, tá. O que exatamente quero dizer com estilo? Estou citando o Dino, né? Talvez não seja outra coisa senão um impulso, uma aspiração, um acesso desajeitado de admiração. Um crush. De quê? Da própria ideia, da forma e texturas recolhidas do caos. Fecha aspas. Estilo é artifício retórico, controle da estrutura, da sintaxe e do som. Mas é também algo do qual nenhum escritor pode se abster, com o qual ele ou ela é dominado ou se deixa dominar. É perda de controle. É ser e não ser você mesmo. Esta é a questão na passagem de Virginia Woolf citada por Dylan. Sobre o fragmento, se inicia com outra passagem conhecida, desta vez de Friedrich Schlegel, eu cito. Muitas obras dos antigos se tornaram fragmentos. Muitas obras modernas são fragmentos no momento em que foram escritas, fecha aspas. Exemplo disso, claro, é o próprio Schlegel. Há um movimento de vai e vem no fragmento ou no ensaio entre identidade e dispersão, entre o formal e o fraturado. A melhor maneira de capturar esse movimento não parece ser outra senão pela imagem, o porco-espinho de Schlegel. O fragmento, diz Dylan, é delicado e introspectivo, contido com um retrato em miniatura. O fragmento é duro e prístino, do qual nasce uma couraça lustrosa que o protege do mundo exterior, real ou textual. Fecha aspas. A literatura apologética do fragmento que se seguiu a de Schlegel, de um Benjamin ou Adorno, por exemplo, elaborou na prática do fragmento um instrumento estético e político, já presente na imagem do porco-espinho. Em Mínima Moralia, lembra Dylan, Adorno compara o texto a teias de aranha, isto é, um recuo à etimologia latina de textum, uma teia. A teia, diz Dylan, é um processo, uma ferramenta, não uma obra acabada. A mesma ideia está contida no terceiro tópico que selecionei para o comentário, sobre aforismos. De um lado, o aforismo se define por sua qualidade monadária, do outro, como um instrumento afiado e pontiagudo, como expressão de um desejo, de um devir.
uma forma quase tão antiga quanto a própria literatura, que os retóricos identificaram a agudeza, aí eu cito Dylan, uma espécie de tirada espirituosa, wit, no qual o máximo de significação está contido no mínimo de forma e estilo, fecha aspas. Estilo, fragmento, aforismo, forma a paisagem do ensaio, uma paisagem fraturada, incompleta, mas que aspira a uma totalidade, a um só tempo contemporânea e ancorada na tradição. De sorte que, se fôssemos contar a história da literatura a partir do ensaio e de suas formas correlatas, as divisões tradicionais, elas mesmas históricas, de literatura clássica, romântica, realista, etc., precisariam ser radicalmente revistas. Até aqui, em minha exposição sobre essayism, o livro de Dylan se parece com um longo exercício de erudição. Haveria de ser de outro modo para o gênero que é eminentemente crítico e intelectivo? Talvez essa seja a mesma função do ensaio, a preservação do espírito crítico e livre contra as forças opressoras do momento. Mas há ainda uma outra função, ao menos foi essa percepção que tive ao ler os parágrafos intitulados Sobre a Consolação, que aparecem intercalados aos tópicos gerais expostos acima, nos quais vemos a reação franca e humana da personalidade de Dylan ante o impacto da escrita e da vida. Tomada em sentido amplo, a consolação também é um tema imemorial. Ela está relacionada à ideia de que a reclusão necessária à escrita é a recompensa pela vida solitária, o modo de organização mental ante as frustrações da vida. Os parágrafos sobre a consolação, 5 no total, formam uma espécie de livro dentro do livro, criando um efeito de mise-en-abyme, no qual o cerne do que ali se narra ilumina os aspectos mais gerais da obra. No primeiro desses parágrafos, diz Dylan, cito, o quarto no qual me encontro no momento é o quarto onde passo uma parte do tempo. Costumava ser os porões de uma antiga casa georgiana, e da janela da escrivaninha vejo a torre de uma catedral medieval. Seus sinos pararam de soar meses atrás. Sabe-se lá se um dia voltarão a soar novamente. É com essa imagem, bastante cara, a história do ensaio, poderia mencionar a biblioteca de Montaigne, a janela do quarto em Winter's Low de Hazlitt, a lareira de Leigh Hunt, o teto de Virginia Woolf, um teto todo seu, que nós, leitores, nos deparamos com a personagem central do livro, isto é, seu autor e narrador. Vemos um homem de meia-idade cercado de livros de ensaios e ensaístas, dispersos na estante sem nenhuma ordem aparente, conversando consigo mesmo, tentando reunir os fragmentos com os quais escreverá seu livro e os fragmentos de sua vida. Ficamos sabendo que o livro foi concebido num momento particularmente difícil na vida do autor, eu cito. Um relacionamento no qual vivi a maior parte da minha vida adulta e no qual tornei-me eu mesmo e tornei-me escritor, chegava ao fim. Dos seus pensamentos e tentativas de suicídio, cito mais uma passagem. Houve noites em que caminhava até a encosta de uma falésia, acendia um cigarro, olhava para as luzes dos cargueiros no Mar do Norte. Às vezes, um caminhão noturno passava por mim com seu cachorro. E ao me despertar do pânico de meus devaneios, saber que aquela não seria a noite em que me afogaria. E do seu histórico familiar de depressão. Sempre soube que um dia seria diagnosticado com depressão, como fora minha mãe. Em uma das conversas consigo mesmo, diz Dylan, é um clichê, claro, a intimidade entre a escrita e a depressão, a escrita como uma causa, como cura ou expressão aguda, mas, e se o clichê estivesse lá desde sempre? E se a afinidade ruinosa e resgatadora entre a depressão e o ensaio foi o que levou você a esse predicamento em primeiro lugar? Talvez o leitor ou ouvinte aqui, acostumado a enxergar o ensaio como um exercício puramente intelectivo, se espante com a afinidade entre o ensaio e a depressão. No entanto, ela é precisamente a mola do ensaio em seu sentido original, que estava lá desde sempre. Foi apenas após se deparar com as mortes do pai e do melhor amigo, Etienne de La Boétie, que Montaigne se retirou para a torre onde mandara reformar sua biblioteca, com inscrições gregas e latinas nas colunas, a fim de meditar e escrever seus ensaios. Os essais foram escritos a fim de lidar com a iminência da morte. Filosofar é aprender a morrer, diz Montaigne. Ou ainda, como parece sugerir o livro de Dylan, ensaiar é aprender a viver. Em Sobre Começar de Novo, título parágrafo que encerra essayism, diz Dylan, é como se seu primeiro impulso fosse aprender a viver com fragmentos, ruínas, com movimento agregado, particular e empoeirado entre o passado e o futuro. De quem Dylan fala aqui? Do ensaio de si mesmo, de nós, de mim? Fazia constantemente essa pergunta à medida que lia essayism. E o li também em um dos momentos mais difíceis da minha vida. Na época, o livro tinha acabado de ser publicado e ele caiu em minhas mãos depois de ler um anúncio em um site de compras. Assim como Dylan, vive em um mundo odiado de ensaios.
Dizem que a internet nos vigia, por isso o anúncio. Mas, por menos tempo, claro, tão pouco detém a mesma erudição e domínio técnico da forma, sequer tenho essa pretensão. Sou, e isso posso dizer sem presunção alguma, um leitor apaixonado pelo ensaio. Contudo, quando o livro chegou, o acomodei na estante e lá ficou por meses. Naquela época, encontrava-me também em profunda depressão. Não vem ao caso narrar o que se passou, ser entediante, fora de propósito. Fato é que, por meses, abandonei meu cantinho de livros, meu mundo de cortinas corridas, e caminhei. Era a única coisa que fazia com algum prazer, caminhar. Caminhava por horas, sem destino certo, de dia e de noite, debaixo do sol ou da chuva, em meio à fumaça dos carros pelas calçadas buracadas, na metrópole, talvez, menos convidativa a arte de flanar. Não, não havia arte alguma naquilo. Caminhava por necessidade, até que o cansaço físico esvaziasse minha mente de qualquer pensamento. Na época, encontrei-me com um amigo, o renomado ensaísta norte-americano L., que estava de visita ao Brasil, para manter o anonimato. Contei-lhe sobre meu estado de depressão, uma depressão um tanto estranha, é verdade, que ao invés de me prender na cama, mantinha-me longe dela. Por que você não escreve sobre o seu estado atual, sobre o que levou você à depressão? Perguntou L. Eu? Jamais. Não tenho vocação para escritor. Tente, ainda que de maneira despretensiosa, não saberia por onde começar. Comece imitando os ensaístas de que tanto gosta. Aliás, já li o último livro de Dylan? Adquiri o livro, mas está mofando na estante, não consigo ler coisa alguma no momento. Alguns dias depois, abri o livro. A leitura, inicialmente penosa, como seria qualquer outra, porque me obrigaria a pensar, foi aos poucos colocando-me em contato comigo mesmo, com o prazer que esquecer o prazer da leitura. É quase desnecessário dizer que minha identificação com o autor foi imediata, não só pela coincidência dos fatos, como pelos pensamentos que nutria e pelas noites mal dormidas que passava na cama escutando o disco de Brian Eno e Leonard Cohen. No meu caso, entretanto, os ouvi enquanto caminhava. Fui tomado por um acerto desajeitado de admiração pelo estilo, pela progressão das ideias e argumentos, pela personalidade que se apresentava diante de mim, com quem parecia travar uma conversa inteligente e solta, e de quem descobri que a história por ela narrada também é minha, é nossa, é de todos nós. Todos nós temos, sim, o direito e o dever de começar de novo. Ensaio é fragmento que aspira uma totalidade. Vida é fragmento que aspira a uma totalidade. Ideia essa com a qual nós, contemporâneos, aprendemos a nos acomodar, mas com a qual os ensaístas sempre se acomodaram. Somos todos constituídos de peças e pedaços juntados de maneira casual e diversa, dizia Montaigne, ou ainda Sêneca, de onde ele extraiu essa reflexão. Se a ficção nos transporta para outros mundos, faz-nos esquecer de nós mesmos durante o tempo da leitura, na leitura do ensaio como forma de expressão e um estilo de vida, como a que tive ao ler Esseísmo, nunca nos esquecemos de quem somos, nossas inseguranças, nossas angústias, nosso egoísmo, nossos preconceitos, nossos prazeres simples e da necessidade de compartilhar e dividir nossas experiências com os outros. Na expressão de William Carlos Williams, com a qual Dylan encerra seu livro, e eu cito, o ensaio é a mais humana das formas literárias. E é isso, eu agradeço. Obrigado. Bom, muito obrigado, Daniel, também por sua apresentação. Temos vários pontos em comum aqui, mas primeiro eu vou fazer as perguntas do público. O John também tem umas perguntas aqui. Eu acho que tem uma delas que você vai ser semelhante do Diego Costa. Então, quando eu fizer do Diego, John, eu convido, você faz a sua, a gente faz um combo. Mas eu vou primeiro olhar aqui no chat e depois... para a gente ir respondendo. A primeira pergunta foi da Carla, que eu acredito que seja para o Luiz, né? E também tá a pergunta para todos. A primeira pergunta, a Renata também perguntou aqui, pergunta para qualquer dos palestrantes, os ensaios também integravam a prática social da leitura de salão em voz alta? Temos registros disso? Ou se restringia uma leitura individual e silenciosa? A Renata pergunta se a própria maneira como se concebe o ensaio como forma, se integra a sua leitura em voz alta. Eu acho que isso é uma pergunta que guarda uma relação bastante interessante até para a noção que o Luiz trouxe do Hume, do ensaio como uma conversa, né? Então, se esse entendimento do ensaio como uma conversa também engendra ou implica a integração à forma ensaística de procedimentos retóricos
próprio da leitura em voz alta, ou se isso é mais um topos retórico que não tem ressonância formal na própria configuração do ensaio. Essa pergunta, então, eu jogo para todos vocês. Depois, acabei achando aqui a pergunta da Carla, depois que vocês responderem a pergunta da Renata. Quem se voluntaria para responder a pergunta da Renata? Eu acho que era até onde eu tenho conhecimento, nos salões se lia de tudo. Não sei dizer se seriam ensaios, seja como for, o que acontece no Rio, meus exemplos que ele dá nesse ensaio sobre a arte de escrever ensaio, é que o ensaio engendra a conversa, né? Então ele leva você ao mundo, né? Então ele tem algo, talvez, pressupõe-se da leitura solitária do mundo letrado, mas ele não se basta, né? Ele vai levar para questões da vida cotidiana, né? Para temas mais classicamente chamados de baixos, né? Não sei se ajuda a pensar, não sei se, o que vocês acham, o Alexandre ou o Daniel. Bom, a gente pensar no Spectator, né, tem os primeiros ensaios de periódicos, isso no começo do século XVIII, né, em Londres, o Tatler, o Spectator, eles tinham um clube, né, que eles, e de fato, e mais do que isso, assim, cada tipo de ensaio, que era dividido mais por temas, né, seriam divulgados em determinados cafés, né. Então, as pessoas se reuniam naqueles cafés para adquirir um exemplar, e certamente eles eram lidos, né, em voz alta, sobre aquele tema, né? O tema poderia ser, se fosse um tema político, era um café tal, se fosse um tema de histórias do cotidiano, era em outro café. Então, assim, era um hábito, né? Sem dúvida, esse da leitura em voz alta, e assim, o tema da conversação é um tema central no ensaio, né? O ensaio se pretende com uma conversa sobre o papel, né? Ou, como fala o Hazlitt, um table talk, que é outro nome que ele usa para ensaio. Mas a conversa é só um tema ou é também um princípio composicional do ensaio enquanto gênero? As duas coisas. Eu acho assim, isso fica muito claro, sobretudo a partir do Tatler e do Spectator, né? Porque você tem quase assim uma galeria de personagens, né? O Will Honeycomb, o Roger Coverley, Andrew Freeport, são personagens, né? E o personagem principal, que é o Spectator, o espectador, né? Que está o tempo todo num bate-papo com esses outros personagens, ou personalidades que aparecem ali, e principalmente com o leitor, né? Então, o principal, assim, em termos estilísticos, um dos temas centrais, né? Em termos estilísticos, essa conversa, esse bate-papo com o leitor. Então, a conversação ela é tanto um tema, um tema central, né, que pode ser abordado de maneira mais ou menos filosófica, como também um recurso estilístico. Alexandre, você gostaria de meter a sua colher nesse ângulo, por favor? Não, na verdade, eu fiquei pensando, mas não me ocorre nada nessa direção. Não tem notícia de leituras de ensaio. Então, não tenho nada a acrescentar nesse caso. Também a gente pode pensar o ensaio político, né? Um dos vetores do ensaio político é também o panfleto, né? Que ele sempre tem importância nas reformas eleitorais da Inglaterra, na própria independência americana. Ensaios que são feitos para serem lidos em voz alta e para intervir no debate político. Eu acho que o exemplo máximo disso, Thiago, são os ensaios do William Kubrick, né? Não, eu diria do William Corbett, né? Que aí já, uhum, começo do século XIX, isso já, uhum, nesse momento momento radical pela reforma parlamentar, poderia também ser mais ou menos radical, né? O Corbett também oscilou essas duas coisas. Um dado momento, ele e outros defendiam o sufrágio universal, por exemplo, né? Isso no ponto, uhum, de 1810, 1820. E esses textos, esses ensaios, sobretudo do Political Register, né, dessa fase, eles eram lidos nas tavernas, né? Até porque o público em geral não sabia ler,
Claro. Então, perfeito. Finalmente, eu achei aqui a pergunta da Carla, que eu acho que se dirige especialmente para o Luiz, que é sobre Hume usa o termo entretenimento para falar de como se aproxima do mundo das letras. A pergunta que ela faz para você, Luiz, é, então, arte e seria entretenimento para Hume? Eu acho que não deixa de ser, né? Mas aí a gente tem de pensar que o que se entretém, né? Tem uma relação quase que direta entre prazer sensível e prazer, a gente poderia chamar intelectual, que resumir, se põe tudo na mesma conta do que é mental, do que é sentiment. Então, é um entretenimento, mas também é um entretenimento que faz pensar, né? Ele tem de ser agradável, de alguma maneira. Agora, tem uma coisa curiosa, que eu deixei para discussão, é que é curiosa e genial ao mesmo tempo, que esse ensaio da arte de escrever ensaio, que dá título à coleção brasileira, que eu me referi, o Hume, nas edições posteriores, ele retira esse ensaio, como ele retira vários, né? E aí tem uma carta, né, que ele vai dizer assim, esses ensaios não dão nem prazer nem instrução, são com efeito más imitações das agradáveis ninharias de Edson. Então, eu acho que ele se sentiu talvez muito influenciado pelo Edson e resolveu suprimir. Eu acho que a própria noção de ninharia também, embora o Spectator acabe sendo coletado em livro e reeditado e sendo usado como texto básico na universidade, o próprio suporte material, né, efêmero, jornal, né, que enfatiza essa dimensão não só em tese temática ou estilística, mas até mesmo material daquilo que se, de uma maneira deliberadamente, na humildade deliberada ou excessiva, que se definia como ninharia. Obrigado. Os editores ainda colocam, né, os tradutores, editores, como quer que seja, não cabe dúvida de que o presente ensaio é central para a compreensão da importância do gênero ensaístico e de sua inserção no projeto humiano de uma ciência da natureza humana. Né? É interessante pensar, né, que é também um elemento muito, muito comum nas coletâneas de ensaio, né, que elas se sucedem e que elas vão sofrendo transformações, né? Ele tem esse caráter vivo também, né? Sim. O Bacon faz isso, o Montaigne já tinha feito, o filme faz. Né? Eu acho que isso também reforça a própria dimensão moderna do ensaio, porque ao contrário da poesia, o ensaio é, assim como o romance, um gênero talvez indissociável do seu suporte editorial e material, que a gente precisa ter, que ele não é anterior à invenção da imprensa, como a poesia, como a epopeia, ou mesmo o drama. Então a gente tem que pensar talvez o gênero com o seu suporte material, não sei. Tiago, tem uma pergunta aqui do Pedro, que ele falou que precisa se retirar, e gostaria de fazer uma pergunta. Eu tenho a impressão de que ela desrespeitou a fala, né, não sei. Eu gostei da concepção do ensaio como exercício do pensamento crítico livre em contraposição à opressão. Sobre a ausência do ensaio nas universidades, seriam o caráter autorreferente da universidade, o rigor acadêmico, fatores impeditivos da prática do ensaio no universo acadêmico, na opinião de vocês? Bom, são duas perguntas diferentes. Depois tem que botar também a pergunta do Diego, é verdade. Então, eu diria o seguinte sobre a primeira pergunta, Pedro. Eu acho que, sim, foi uma pergunta, né? Foi uma colocação. Eu acho que o ensaio ele é um exercício de pensamento crítico livre contra as forças opressoras do momento, o que quer dizer que ele é um gênero eminentemente democrático,
né? Essas forças opressoras, elas podem ser tanto de direita quanto de esquerda, né? Você não tem em regimes autoritários o espaço para que você discorra sobre quaisquer temas, né? A liberdade para isso. A liberdade é um aspecto central do ensaio. E ela foi uma coisa construída na Grã-Bretanha, né, ao longo dos séculos 17 e 18. A gente tem que lembrar que o Locke escreveu a carta sobre a tolerância, num momento em que a tolerância não era valorizada, era visto como uma coisa negativa. Tolerar significava você não ter reconhecimento pela alma do outro, né, porque você precisaria então convertê-lo, então você não pode tolerar uma diferença religiosa. E ele muda o sentido da palavra tolerância, né? E na mesma época, um pouco depois, o Shaftesbury sobre a liberdade, né, o ensaio sobre a liberdade de engenho e humor, de wit and humor. Então, também no momento em que você fazer piada sobre certas coisas era por isso perigoso. Então, tem toda uma construção, eu acho, no caso britânico, em direção a essa liberdade de que eles tanto gostam, né, de se gabar, que é concomitante, em certo sentido, a própria história do ensaio, né, na Grã-Bretanha. E sobre a ausência do ensaio nas universidades, o Thiago... Daniel, eu só vou aqui juntar essa pergunta que o Pedro fez com a do Diego, porque acho que elas casam muito bem. Perfeito. Tá? Exemplo, o Diego aqui diz assim que, levando em conta a maior compartimentalização e precisão de linha que divide os saberes das universidades atualmente, qual papel seria o ensaio dentro dessa mesma universidade? Eu acho que é interessante a gente ver como, com a colocação do Pedro, sobre a ausência do ensaio nas universidades seria um caráter autorreferente. Na verdade, o Diego quer o diagnóstico de vocês, porque o ensaio se encontra ausente na universidade, e o Pedro dá um desses diagnósticos, que é o caráter autorreferente dos saberes universitários. Sim. Vocês gostariam de tentar responder essas duas perguntas, que na verdade se referem não só ao ensaio como gênero, mas também ao nosso próprio trabalho? Olha, eu diria assim... O Thiago começou essa exposição dizendo que se você for dar um Google na Universidade de Oxford, você não vai encontrar nenhum curso sobre ensaio. Isso talvez seja verdade em relação a Oxford, mas é interessante, eu comecei a mostrar aqui esse interesse crescente em relação ao ensaio como forma, como uma forma literária de expressão, como gênero, em diversas universidades norte-americanas ou europeias, na Inglaterra, né, tudo na Inglaterra, nos Estados Unidos, você tem muitos exemplos disso. Talvez seja difícil mesmo você encontrar um curso específico sobre o ensaio, mas o ensaio, ele é... Pelo menos a experiência que eu tive, né, tanto na minha passagem na Inglaterra como nos Estados Unidos, alguns textos basilares do ensaio, eles são lidos e estudados, né, nos cursos de literatura inglesa, que foi, enfim, por onde eu passei, né? Muito mais do que no Brasil. Então, enfim, o curso do Maquinho, por exemplo, que eu fiz quando eu estava em Rutgers, ele intercalava a leitura de romance com ensaio, com filosofia, né? Então, agora, eu não sei, eu acho que isso diz muito do caso brasileiro, né? Eu fico mais com essa impressão. Agora, por que, enfim, seria uma... Entrar em outras questões, acho que talvez um pouco mais complexas para... mas tem muito a ver, acho que talvez o modo como o estudo literário se definiu, se estabeleceu no Brasil, né? Muito a partir de determinados autores, sobretudo de origem de matriz francesa ou alemã, né? De uma determinada maneira de enxergar a literatura, Auerbach, por exemplo, claro, assim, são autores importantíssimos e excelentes, mas que têm uma visão... talvez restrita, eu diria, assim, no que se define por literatura, no aspecto da ficção. Você pega, por exemplo, o que se define por ficção, né, na crítica literária brasileira, e parece haver quase uma junção entre ficção e literatura, né, enfim. Mas não sei, acho que é uma questão um pouco mais complexa para responder. Alexandre e Luiz, vocês gostariam de tentar responder essa pergunta? Porque porque o ensaio, se o ensaio teria lugar nesse mundo universitário de hoje, ou se uma das razões da limitação do ensaio seja
mais ou menos a cultura autorreferente que a gente constituiu na Universidade Brasileira? Gostaria de tentar responder, ou o ensaio talvez como uma maneira de burlar essa cultura autorreferente, talvez seja uma boa estratégia. Bem, pode começar? Por favor. Não, eu posso falar uma coisa muito direta da minha experiência, né? Há 10 anos assim, eu comecei a dar conta que envolvia o Montaigne, às vezes apenas sobre o Montaigne, né? E sobre a tradição ensaística. E eu propunha aos alunos como avaliação a escrita de um ensaio. E há uma resistência muito grande, não uma resistência, vamos dizer assim, da ordem do desejo, mas da ordem da compreensão mesmo. Acho que, no caso desses alunos, que eles passam pelo um lugar para o qual eles foram preparados ao longo dos outros anos, do ensino, né? Que é um tipo de discurso de convencimento, né? De argumentação direta, que tem o começo, meio e fim, né? E quando você propõe uma coisa que permite ser mais pessoal ou ter mais liberdade, né, no caminho, né, eles se perdem, se confundem, erram, né, eles tendem a voltar para a questão mais do... Ou quando, sei lá, se conscientizam que podem escrever do modo pessoal, isso se transforma num desabafo. É bastante difícil calibrar. Se eu faço, eu vejo isso, quer dizer, acompanho através de conversas, né? E assim, aos poucos, vão caindo assim, as barreiras e eles conseguem produzir ensaios, em alguns casos bons ensaios. Mas parece que a gente tem que fazer um trabalho, assim, quer dizer, como professor a cada curso, a gente tem que fazer um trabalho de atitude base, né, sobre a atitude ensaística, né? E parece estranha a eles, né? Esse eu acho que é o mais importante que eu tenho a dizer, embora eu tenha opiniões também sobre o processo da implantação da universidade, os modelos que a gente segue, etc, etc. Vários outros tipos de ensaio que são compatíveis com a universidade, mas que não necessariamente são dentro desse modelo que a gente está acompanhando, ensaio britânico. E aí? Luiz, por favor. Só acrescentar uma coisa, Thiago, por gentileza. Alô, você me ouve, Thiago? Ouço, escuta, deixa eu te chamar, por favor. Não, só gostaria de dizer que na filosofia a gente tem grandes ensaístas, né? No caso do Bento Prado Júnior, Benedito Nunes, Rubens Rodrigues Torres Filho, que tem um ensaio de filosofia ilustrado depois... ganhou uma nova edição como Novos Ensaios de Filosofia Ilustrada. E eu me lembro, de memória, tem uma edição brasileira daquele livro do Sartre, que são as situações, são vários, mas esse é as situações 1, e o Bento Prado escreve um prefácio em que ele elogia o ensaio e critica uma cultura que tende a crescer, ou tenderia a crescer na época em que ele escreveu, que é a do paper, né? E é muito difícil você estabelecer onde começa uma coisa e termina outra, porque os ensaios, a gente está comentando um autor, a gente é bastante rigoroso com a coisa, mas o paper tem por quase definição uma validade bastante curta, né? Até que o próximo paper... diga o contrário, e aí gera um terceiro, e assim vai, né? Então, é diferente do ensaio que tem uma validade, um valor de estudo maior. Aí, pensando o ensaio nesse sentido em que o Daniel distinguiu o livro que ele mais comentou, né? O ensaio mais como um estudo acadêmico, né? Agora, recentemente, eu tive um aluno que estudou uma grande ensaísta brasileira da área de filosofia, filósofa da área de estética, que é a Gilda de Melo e Souza, e ele escreveu 3 ensaios, e foi bem recebido. Então, ele adotou a forma, tendo em vista o conteúdo com o qual ele trabalhava, né?
Tem uma coisa, uma curiosidade, tem um ensaio está presente nesse livro do Rubens Rodrigues Torres Filho, agora na última edição, Novos Ensaios de Filosofia Ilustrada, em que ele começa e, como se costuma fazer, ele põe constrói a frase na primeira do plural, né? Então, o que ganharia, que parece ganhar uma certa objetividade, enfim, né? E ele puxa uma nota e diz, mas nós quem? E aí ele diz, olha, eu tenho por hábito fazer isso, colocar no plural, não sei o que, lá, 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 eu tenho não sei o que, eu, termina, mas eu quem? E assim termina a nota. Eu posso só fazer um comentário a partir disso e também do que a Carla colocou? Por favor. Por favor, Daniel, depois do John, né? Antônio Cândido ensaísta, Schwartz também, evidente que sim, né? Mas o que eu tentei mostrar também nessa leitura do Dylan é que existem. É difícil você falar. É difícil você chegar a uma definição do que é um ensaio, né? Assim, né? Existem vários tipos de ensaio. Mas se a gente tomar o Montaigne como uma espécie de, quase, não sei se modelo, mas alguém que inaugura uma coisa, né, nova, né, em termos na literatura, que você vai, claro, mobilizando tudo que ele mobiliza da tradição clássica, mas a proposta inicial dele é o retrato de si, né? Isso está ao leitor, isso aparece o tempo todo no livro. Então, ele vai falar sobre os temas mais variados. Não são só temas críticos, literários, artísticos, não são apenas análises de obras, né? Como acaba sendo, na maioria dos casos, um ensaio crítico acadêmico, né? Se eu for fazer uma análise do Machado de Assis, uma análise do Alencar, né? Como fala o Coutinho, né, que teria então esse tipo de ensaio crítico, ele tem no tema, na obra, a sua razão de ser, né? O seu alimento, a sua razão de ser, que é muito diferente do Montaigne ou de outros ensaístas ingleses que tem na vida a sua razão de ser, né? As coisas mínimas, né? Como nessa lista de ensaios que o Dylan apresenta, né? Filosofia do Mobiliário, a gente sabe que é um ensaio do Edgar Allan Poe, ou sei lá. Ensaio sobre o nada, o Fielding escreveu isso. Então, claro que o Antônio Cândido e Schwartz são ensaístas, mas ensaístas críticos, acadêmicos, outra noção, uma noção um pouco diferente, né, do tipo de ensaio que eu procurei investigar, né? Mas desculpa, me alonguei um pouco. Ok, isso. Obrigado pela contraposição. John, por favor. Sim, ok. Temos pouco tempo. Eu vou rápido e eu vou dar a lista dos outros palestras aqui também. Primeira coisa, sim, acho que grande maioria do público ligado à universidade, pós-graduação, mestrado, doutorado, professores que têm que publicar artigos, têm que publicar em revistas quais. Ensaios, se você já é muito estabelecido como Antônio Cândido ou Roberto Schwartz, sim, você pode publicar um livro de ensaios, tudo bem, aceitável. Mas se você está começando na carreira acadêmica, tem que publicar não ensaios, talvez um artigo sobre ensaios, artigo acadêmico sobre ensaios, mas ensaio em si, publique no jornal, acho que, não sei se o jornal ganha, acho que 0,05 pontos, alguma coisa assim. Então, isso, nossa vida acadêmica agora muito bitolada. Segunda coisa, sim, vamos ter a palestra, a questão que vai ser discutida mais para frente sobre non-fiction, não ficção, que tem muita coisa a ver. Melhor não abrir isso agora, porque vai ser um spoiler. Mas acho que é um bom momento para dar a lista das próximas questões. Mês que vem, 24 de junho, horário diferente, 16 horas. Professor Gregory Dot, What do the Romantic Poets have to offer us today? E o Daniel vai ser debatedor. University College, Editor do University College London. Em inglês. 29 de julho vai ter uma pergunta sobre Wilkie Collins.
26 de agosto, o que é non-fiction, não ficção? 30 de setembro, a mais querida de todas, porque hoje em dia o mundo inteiro ama Jane Austen. E, claro que se vocês estão nas listas que eu mando, vocês vão receber, eu tenho essa lista Tradinfo, informação sobre eventos ligados à tradução, eu deixo meu e-mail no chat agora. E outra coisa, quando o Alexandre estava falando, Gorgias, eu ouvi Borges. Não sei se isso era tipo wishful thinking ou o que que era. Não sei se é um nome, quando se escuta, alguém fala uma coisa, se escuta outro. Deve ter um nome para isso, se alguém fala. E Borges, ninguém mencionou o nome de Borges. Ok. É interessante, porque ele pode ser escrito mais ou menos como um ensaísta inglês que escreve em castelhano, né? Ele mesmo, acho que falou alguma coisa, que cresceu numa família que falava inglês. Acho que ele tem antepassados próximos ingleses. Todo argentino, né, acha que é inglês, não é essa piada? Não são italianos que falam espanhol, acham que são ingleses. O Borges ainda mais. Né? Fábio, a gente tem 4 minutos, eu posso fazer uma pergunta? É possível ainda? E na verdade, é só um comentário. Tá? A gente vê em todos vocês, na apresentação de vocês três, uma espécie de eu vou até tomar emprestado um termo do Alexandre, um gosto pelo paradoxo. Né? O Luiz fala do ensaio como uma atividade que se atém às contingências para formar um padrão geral. O próprio Alexandre trouxe a própria noção do paradoxo para o primeiro plano, né? Com os elogios da sofística, né? Os elogios à tradição sofística, dos elogios despropositados a temas ou questões ou pessoas ou personagens insignificantes. E o Daniel começou a exposição dele com essas dicotomias, né? Entre fome, fratura, entre processo e fechamento. É mais uma observação de como o entendimento do ensaio presume uma forma que amarra contrários, uma espécie de uma forma, e o próprio conceito de ensaio presume algo de antitético. Eu acho que essa junção de contrários atravessa tanto a abordagem que poderíamos chamar de filosófica do Luiz, quanto do lado literário do Alexandre e do Daniel. Então, mais ou menos essa que eu gostaria de fazer. Não sei se vocês têm tempo de comentar, tem 2 minutos. Alguém gostaria de falar alguma coisa antes que o Fábio nos corte? Porque isso aqui não tem uma forma ensaística, não. Né? A forma é restrita. Não, mas estou brincando. Não tem fronteiras, né? Por favor. Bem, eu já falei bastante sobre o paradoxo, não vou acrescentar nada, vou deixar para os colegas explorarem isso, né, desenvolverem essa ideia. Quer falar alguma coisa, Luiz? Não, acho que também o comentário do Thiago, concordo. A fala do Alexandre mostrou muito bem, né? Uma certa descendência dessa postura, vamos chamar assim, né? Eu acho que o paradoxo está presente ao estilo. Eu diria que o paradoxo está presente na própria questão que o Thiago lançou, né? Gênero literário ou filosófico. Então, acho que não se resolve, né? Entre a totalidade, o fragmento. Né? Então, acho que essa posição intermediária de difícil definição, né? Embora ele empreste, se preste, né? Não empreste, se preste a coisas como o Locke, né? Ele pode se prestar a isso, né? É verdade. O termo. Sim, ele pode. Você tem que entender, né? Um tratado que é um ensaio, né? É um tratado que é um ensaio, né?
ou então, por exemplo, no caso do Shaftesbury, em que o senso comum, os ensaios sobre a liberdade do engenho e do humor, é o, se eu não me engano, o segundo tratado das características. Né? Então, as características são formadas por tratos, são partes, né, daquilo. Agora, é curioso pensar, por exemplo, que quando o Diderot vai traduzir o Shaftesbury, em 1745, ele verte o que em inglês é inquiry, que é o quarto tratado das características, a investigação sobre a virtude, ele traduz por essé. Então, a investigação vira um ensaio. Né? É. Tiago, pode reforçar brevemente uma coisinha aqui? Por favor, Alexandre. É. Não, eu só lembrar que, assim, mencionar uma obra que chama Paradoxia Epidêmica, né, que é de uma... do século XX, mas acho que é dos anos 60, lançou pela primeira vez. É um estudo do paradoxo no Renascimento, e há vários tipos de paradoxos. Ao lado do elogio paradoxal, existe o paradoxo lógico, né? E eu acho que, assim, o ensaio do Montaigne começa muito com perguntas, né? Com perguntas que se baseiam em paradoxos. Alguns títulos mesmo, dele mesmo falam, né? Por exemplo, como as coisas, as mesmas coisas nos fazem felizes e tristes, né? Paradoxo. Mas eu, no caso do texto que eu levantei, que é o pedantismo, o paradoxo é como é que o erudito, o professor, se torna o menos inteligente, né, o mais tolo de todos, porque ele é ridicularizado nas peças, né, nas farsas. Né, ele é o tolo das farsas, né, como diria o próprio Montaigne. Né, e ele tenta explicar isso, mas, quer dizer, ele tenta, chega a uma espécie de conclusão, né, que eu gosto muito da frase dele, né, que é: a gente tem que perguntar não o quanto que as pessoas sabem, mas como elas sabem. Acho que é uma intuição assim, que resolve o paradoxo, né? E que justamente nos coloca diante de uma situação nova, né? Não que resolve completamente o paradoxo, mas abre um horizonte para pensar coisas. Né? E no caso do Orwell, acho que a grande questão dele, enquanto intelectual de esquerda no século XX, né, é o paradoxo da que a gente chama de inteligência de esquerda, que fala em nome do povo, mas alienado da cultura do povo, né? Está completamente distante, né? Ele fala que todo tipo de saber, digamos assim, mais teórico, é como uma forma de não falei literalmente, né? Mas corresponde um pouco ao snobismo da elite, que também detesta o povo. Mas os que alegam amar o povo, né, mantém o mesmo tipo de distanciamento com relação às classes populares, que para ele é um paradoxo. Então, ele tenta, vamos dizer, redefinir o campo, né, redescrever o campo para sair dessa situação que, vamos dizer assim, ele escreve contra o totalitarismo e a favor do socialismo democrático, como ele diz na obra Por Que Escrevo. Né? O que o paradoxo é, os intelectuais de esquerda que são a favor do socialismo e, ao mesmo tempo, distância do povo e a favor do totalitarismo, que é, no caso do povo, pelo povo. Então, aí também, mais uma vez, quando você tenta descrever o problema, né, mais ou menos como o caso do Montaigne, né, se trata de resolver o problema, mas de descrever o objeto como problema. Né? Ah, isso que eu acho que é a grande aventura do ensaio, o valor, vamos dizer assim, dele. Né? Eu acho que, para mim, é a razão pela qual eu gosto eu gosto desses autores que eu mencionei, Montaigne e George Orwell. Mais ou menos como você tornar o ensaio torna inteligível o paradoxo, torna legível o paradoxo, talvez. Eu acho que é uma excelente definição. Poderia, vamos dizer, melhorar um pouquinho ela, se a gente parar para pensar, mas eu concordo totalmente com você. Bom, então... chegando a uma conclusão, que acho que é um momento retórico que não cabe no ensaio, eu gostaria de agradecer todos os presentes, a Solange, o John e o Daniel, que são os organizadores dessa série de webinar, e os nossos convidados, Alexandre, o Luiz e ao Fábio por ter tornado possível esse debate, a todos que nos assistem, sobretudo aqueles que fizeram perguntas. Tradicionalmente, em circunstâncias normais, nós faríamos um ensaio no bar, né, em que a gente continuaria as nossas conversas noite adentro. Infelizmente,
a bebida não é possível, dadas as circunstâncias pandêmicas, e a gente não pode nem desfrutar do aplauso. Então, eu gostaria de convidar todos aqui a aplaudir as excelentes palestras. Isso é uma das outras chatices do período virtual, que a gente não pode nem aplaudir. Lá no Unesp Assis, sempre tinha, acho que fechou agora, o bar Extensão. A gente faria um ensaio. Acho que fechou, né? Disseram que fechou agora. Sim. Não se estende. Ok, bom. Não, ok, bye-bye, vai ser bom. Então, eu entrei em contato com o Luiz, ele viu minha filha Marcela quando ela nasceu, logo depois de nascer. Sim. Ele mandou as fotos. Um prazer ver você, John. Contente de conhecer o Alexandre. E obrigado. Prazer conhecer. Prazer, Thiago, John, Solange. O Solange não falou nada hoje. Tá bom, bye-bye, everybody. Não, John, hoje meu papel era só de ouvinte. Boa noite. Tchau, muito boa noite, obrigado, tchau, a todos. Noite, muito obrigado, Flávio. Tchau, tchau. Obrigadão. Tchau, tchau.